cemitério de navios é perto daqui. Não tem como errar. Os homens dizem que Abel Owens estava a bordo de um dos navios condenados. Se for verdade, você vai encontrar o que resta dele lá. Os carniceiros adoram o cemitério. Então fique em guarda. Se o navio de Abel Owens naufragou por aqui, então eles deviam estar procurando alguma coisa também. Outro navio. Carniceiros. Largue isso! Cai fora! Eu que encontrei! É meu! Pare! Me deixe! Eu que encontrei! O que você carrega é meu! Boa tentativa! Não estou fácil. Não é seu! Me deixe em paz! Pra valer? Pare e me dê o que eu vim buscar. O que é meu, selvagem. Passe para cá. Lamento, amigo. Parece que você perdeu a estacaça ao tesouro. Ai, droga. Próximo à morada do lobo.